E agora, falando de vacinas, mais 2 milhões e 600 mil doses da vacina contra a Covid-19 estão sendo distribuídas para todos os estados e o Distrito Federal. Com essa nova remessa, o Brasil deve superar a marca de 20 milhões de doses distribuídas e alcançar 11 milhões e meio de pessoas imunizadas. Os voos com o sétimo lote da vacina Sinovac Butantan chegam até esta quarta-feira em todos os estados e no Distrito Federal. A meta é vacinar mais 1 milhão 238 mil pessoas dos grupos prioritários. São idosos de 80 a 84 anos, trabalhadores da saúde e pessoas na faixa de 75 a 79 anos. Nesta etapa, não haverá o fundo estratégico, que reservava 5% do total de doses para lugares mais críticos. O Ministério da Saúde avaliou que todos os estados e o Distrito Federal enfrentam aumento de casos da Covid-19, não sendo possível, portanto, eleger apenas alguns locais prioritários para receber doses excedentes. E nesta terça-feira, o ministro Eduardo Pazuello pediu uma atenção especial à Aliança Mundial de Vacinas para entrega em curto prazo dos 42 milhões e meio de doses adquiridos do consórcio global COVAX Facility. Desde o dia 18 de janeiro, quando começou a imunização, foram vacinadas 10 milhões e 200 mil pessoas, segundo o Ministério da Saúde. E alguns grupos chegaram a ser 100% imunizados, como os idosos que vivem em instituições de longa permanência e indígenas que vivem em aldeias.